Será que o Joguinho é uma boa contratação para o Paysandu? Nesse vídeo, vamos falar sobre os últimos desempenhos do jogador, seus principais pontos fortes e pontos fracos, e também as posições que ele pode atuar em campo. Então já vai deixando o teu like, te inscreve no canal e seja bem-vindo ao Currículo Toro Tático, o melhor programa para conheceres os novos contratados do teu time. Bora pro vídeo! Joguinho é um jovem jogador que foi revelado aqui pelo futebol paraense, passou por vários clubes como Isabelense, o Castanhal, até que chegou ao clube do Remo nessa temporada de 2020 para 2021. Em 2021 teve um início muito interessante, começou a ter alguns problemas extracampo, acabou saindo do time e terminou a temporada no Ferroviário, jogando a Série C. E pelo que vem sendo noticiado por todos os grandes portais esportivos do Pará, o Paysandu vai contratar o jogador para a temporada que vem. Inclusive, ele tem até uma boa relação com o Lecheva, que recentemente voltou ao clube para fazer algumas funções ali, principalmente de ligar a parte do campo com a parte da diretoria. Joguinho Meia, que já não é mais tão garoto, tem 25 anos, ou seja, está chegando mais ou menos na fase que os jogadores entram em seu auge. Ele começou muito bem pelo clube do Remo essa temporada, mas como a gente falou, passou por alguns problemas extracampos, pelo menos 3 problemas que ele teve ali, a relação com o Remo ficou muito desgastada, acabou saindo do time. Ele que, pelo que se dizia, teria uma multa de 2 milhões de reais, se algum time quisesse levá-la, acabou saindo de graça do Remo e no final das contas passou pelo Ferroviário. Mas bora dar uma olhada nos números dele, na Série B e na Série C. Na Série B pelo Remo e na Série C pelo Ferroviário. Boa parte da temporada boa dele foi durante o Campeonato Paraense, até mesmo ali alguns jogos da Copa do Brasil, mas regularidade mesmo a gente vê no Campeonato Brasileiro. Na Série B, pelo Remo, ele teve 11 jogos, 708 minutos, não deu nenhuma assistência e não marcou nenhum gol. Na Série C, pelo Ferroviário, jogou 7 partidas, disputou 291 minutos, deu 2 assistências, as duas contra o Paysandu, naquela goleada por 5-1, e também não marcou nenhum gol. Como vocês podem ver, no Campeonato Brasileiro ele não conseguiu ter um desempenho que ele teve no começo de temporada pelo Remo, principalmente no Campeonato Paraense. E aí, os poucos jogos são justamente porque ele acabou tendo vários problemas extra-campo. Mas dentro de campo, ele joga nas seguintes posições. Normalmente ele atua pelos lados, tanto pela direita quanto pela esquerda. Acredito que em ambas ele consegue fazer um trabalho interessante, principalmente trazendo por dentro e finalizando. Talvez pela direita ele se saia um pouco melhor, usando seu individual, mas na esquerda também. Ele tem também a capacidade de atuar como um meia mais centralizado, tendo essa liberdade de flutuar pelos dois lados. Como característica, tem essa questão do dribbling, é um cara muito ágil, tem essa capacidade individual interessante, tem uma finalização ok para o tipo de jogador, para a característica de jogador. Tem alguns problemas ali em tomadas de decisão, poderia ser melhor nas tomadas de decisão, mas nada muito absurdo também. E claro, defensivamente não é lá essas coisas. Normalmente as equipes funcionam melhor se deixarem o Dioguinho mais livre para atacar. Ele é aquele cara que a torcida normalmente gosta, porque quando ele entra durante o jogo, ele é o famoso que incendeia a partida, justamente usando esse drible, essa jogada de velocidade, que nem sempre dá certo. Mas ele sempre tenta essa questão de um contra um. O Dioguinho no um contra um é muito difícil para os defensores. Como principal ponto forte, eu diria realmente esse um contra um. Se ele pegar em velocidade, nessa questão do individual, ele normalmente consegue, no mínimo, quebrar a defesa, arrumar algum espaço. Claro que nem sempre ele dá certo, mas se deixarem ele várias vezes, principalmente contra jogadores mais lentos, ele consegue ter muita vantagem. E o ponto fraco, pelo que a gente vem falando aqui, justamente foi essa questão do extracampo dele pelo clube do Remo. Porque na Série B era um nível realmente que ele poderia mostrar algo a mais, até mesmo pensando em uma carreira fora do estado. Mas acabou tendo problemas de saídas, teve um problema que não ficou bem claro também sobre a questão ali que ele estava no banco de reservas. Ou seja, no final das contas, o que fez o Dioguinho sair do Remo não foi só o futebol. Até porque pelo futebol, se a gente imaginar, poderia ser útil sim, mas sim a parte profissional.
A grande questão do Paysandu é se ele vai conseguir ajudar o jogador justamente nessa questão profissional. Mas e aí, o que vocês esperam do Dioguinho? É uma boa contratação para o Paysandu ou já começa a temporada que vem com, podemos dizer, o pé errado? Comente aí. Não esqueça de se inscrever, não se esqueçam de curtir o vídeo e comenta aí realmente o que vocês acharam do Dioguinho. É isso, galera. Valeu e até a próxima.